Bak dur. Dur, ve toz rengi kalsa kalsa ulan. Angur, yağmıyor ona bak. Oooo, kaç bir lan at! Dur, be! Ha işte oydu. Gustavo, qual teixe que o banco teve que tomar naquela? Não, qual é a teixe que não foi o banco teve que pagar isto não? O não, já andar andar o que? Vou ter que fazer um teixe. Я чего-то, Чанчик.